Me conta aí, é verdade que você bateu aí 130 mil de faturamento? Como é que foi isso aí? Isso. 130 mil mês passado. Esse mês eu já tô aqui com. Deixa eu olhar aqui. Esse mês eu tô com 93 mil até hoje. Ah, e aí, hoje é dia 17, né? Então, mais um mês vai bater aí os. Vai passar aí Mais na. de. Hoje é que dia 17, né? Você tá com quanto? 93. 93. Esse mês provavelmente você vai passar os 130 mil. Na média aqui, ó. Na média, já fiz um cálculo rapidinho aqui, ó. Na média tá dando 164. Fala, Iago Bastos. Beleza, meu amigo? Beleza? Tudo bom? Eu tô bom, graças a Deus. E você? Tudo certo, estou em casa aqui. Vim para o Oh, almoço. que coisa boa, cara. Me conta aí, é verdade que você bateu aí 130 mil de faturamento? Como é que foi isso aí? Isso. 130 mil mês passado. Esse mês eu já estou aqui com. Deixa eu olhar aqui. Esse mês eu estou com 93 mil até hoje. Ah, e aí, hoje é dia 17, né? Ainda tem um. Então, mais um mês vai bater aí os. Vai passar aí Mais na. de. Hoje é que dia 17, né? Você tá com quanto? 93. 93. Então, hoje, esse mês, provavelmente você vai passar os 130 mil. Na média aqui, ó. Na média, já fiz um cálculo rapidinho aqui, ó. Na média tá dando 164. Na mesma proporção que você vendeu, se continuar assim. Tá dando 164. Mas, cara, que bacana. Eu tô Parabéns. fazendo milagre aqui com a maquininha que eu tenho. Qual maquininha que você está usando? Rapaz, eu comprei uma. Eu vou fazer 2 anos, né, que eu comecei a fabricar. Comecei de zero, eu e meu sócio. Treinei a equipe também. Aí tô conseguindo, né, fazer a meta diariamente. E aí eu tô fazendo uma máquina de operação manual também, maior, a bloco. Já tô fabricando ela. E tô atrás de uma máquina automática, né? Que aguente a produção de paver, porque meus clientes aqui, meu maior cliente, na verdade, é o que compra comigo aqui as obras grandes, ele tá me inclusive teve uma reunião com ele essa semana, ele me cobrou para eu fabricar o paver, que é para calçamento de condomínios, né, que na cidade aqui tá uma febre de condomínio. Legal. E os fabricantes aqui tem uns três fabricantes grandes aqui, só que dois deles praticamente mandam pavimento para fora da minha cidade. Então tem espaço, né? É, pois é, eu ia te perguntar isso aí mesmo, tendo outras fábricas maiores do que a sua, isso não foi um problema para você? Não, porque a minha cidade ela tem quase 200 mil habitantes, né? É uma cidade pequena para a média. E aqui a construção civil está muito aquecida. E a gente fez uma pesquisa, né? Eu e meu sócio, ele é engenheiro civil, eu sou engenheiro de produção. A gente fez uma pesquisa de mercado antes de entrar. E aqui, assim, tem várias fábricas de bairro, né? Que são aquelas operação manual, um produto ruim, um preço baixo. E a gente entrou para atender. A gente não pega essa demanda. A gente vai para brigar por coisa maior, entendeu? Que é uma obra de hospital, uma obra de condomínio, construtores. Né? Então a gente vai nesse nicho aí. Só que a gente está esbarrando agora na produção, que nossa produção já está baixa para a demanda, e que é a questão do paver. A nossa máquina não tem capacidade de produzir paver. Ela fala que faz, mas eu sei que não faz porque não vai ficar bom. Ela é uma máquina pneumática. É hidráulica, só que é muito fraca. É uma hidráulica. Quando é? 432? É Isso, isso? 432. Quatro 432. blocos de 10, 10, 3 de 15, 2 de 3 20. de 15, isso. Legal. Nós Aí. vamos falar. Desculpa eu te interromper, pode concluir? Não pode falar. Aí eu já apanhei muito com ela, né? Mas hoje, como só tenho ela, então eu faço o que dá, né? Na verdade, eu extraio. Hoje eu acho que eu extraio o máximo dela. Isso é importante, extrair o máximo dos equipamentos. Ô Iago, antes de a gente entrar nesse assunto, eu tenho até um negócio importante, um direcionamento muito importante para te passar nesse próximo nível que você vai entrar agora e até estratégias que eu utilizei aqui. Quando a gente foi crescendo, nós tivemos um crescimento muito rápido, só que a gente conseguiu acelerar esse crescimento algumas estratégias que eu utilizei na empresa. E eu vi que você já estava nesse nível aí, eu decidi te chamar rapidão para a gente bater um papo.
Mas antes da gente falar sobre isso, cara, aproveitar que nós estamos batendo um papo aqui, eu queria te fazer algumas perguntas. Quando foi que você entrou na mentoria Fábrica de Blocos? Eu entrei na mentoria, foi em, se eu não me engano, foi maio ou junho de 2021. Certo. Maio, junho de E 2021. eu entrei na mentoria antes mesmo de pegar os equipamentos. Eu comprei e já estava pesquisando sobre mercado. Assim, como eu nunca tinha mexido com esse ramo de pré-moldados, meu sócio, apesar de ser engenheiro civil também, ele nunca tinha entrado para esse nicho aí. Então, a gente teve que buscar informações na mentoria. Isso foi de grande valia, né? Eu assisti no início ao fim. Tudo ali é válido. Hoje eu estou buscando uma área maior para poder ir com essa máquina nova, que eu tenho que mudar. Isso aí já está na minha cabeça. Só estou buscando como, né? Tanto para adquirir o equipamento, quanto para ir para um local. Qual cidade que você está? Teixeira de Freitas, na Bahia. Eu estou aqui na divisa entre Minas e Espírito Santo. Minas aqui, o mais perto é Nanuque, Teoflotone, Carlos Chagas. Não sei se você conhece. Eu já não conheço, não passei por aí, mas eu conheço de nome. A capital mais próxima que está perto de mim aqui é Vitória, no Espírito Santo, que é 350 km. Eu já tive em Vitória. Daqui para BH dá 800 km. Daqui para Salvador dá 800 km. Então, estou mais perto de Vitória. Você já tinha algum conhecimento na área antes de entrar para a mentoria? Não. Na área de tanto de empreendedorismo, não. Empreendedorismo um pouco sim, porque antes disso eu tenho tipo um setorzinho pequeno de transporte, onde eu tenho duas caçambas, né, que faz transporte aí de mineradora, né, brita, areia, pó de pedra. Então essas caçambas também já alimenta a fábrica. Então meio que é um setorzinho pequeno de transporte. E aí eu entrei para a fábrica de blocos junto com meu sócio, né. Na verdade, foi meu sócio que me chamou. E aí, a gente meio que divide as funções. Cada um pegou uma coisa para fazer. E aí, a gente foi pesquisando, né? A gente entrou de cabeça aí e buscando conhecimento, né? Hoje, graças a Deus, a gente tem um conhecimento, assim, de financeiro, administrativo, vendas, né? Só que a gente tem algumas coisas, bastante coisa para melhorar ainda, né? Que é profissionalizar mais a empresa. E, cara, então você não tinha conhecimento nenhum, entrou para a área, e o que que te motivou a entrar para essa área de fabricação de blocos, de pré-moldados? Cara, primeiro, partiu mais do meu sócio, né? Ele era engenheiro civil, estava na área, viu que tinha uma oportunidade, né? Nisso aí. Aí ele passou para mim. Eu sou um cara mais desconfiado, assim, mais com o pé atrás. Então, eu, de início, eu não fui, né? Eu recuei um pouco, aí eu pesquisei bastante, vi seus vídeos, né? Pesquisei. Aí a gente decidiu entrar na mentoria. Aí vimos lá como é que é o dia a dia, vimos as dificuldades, aí resolvemos, né, entrar depois de uns 2 meses mais ou menos pesquisando. A gente comprou máquina já hidráulica, uma máquina com operação manual, mas querendo ou não, era uma máquina, né, que dava para iniciar de uma maneira legal. Bitoneira e esteira foi o que a gente comprou. A gente fez uma coberturinha ali de simples, de eucalipto tratado e aquelas telhas fibrocimento, e caímos para dentro lá do terreno de 1.000 metros quadrados. É, eu Colocamos a lembro, equipe. você mandou as fotos aquela vez lá. A gente começou na guerra com mão de obra. Foi difícil para entender o equipamento, porque o equipamento tem o seu jeito de trabalhar. Aí fiz um misturador, tirei a bitoneira, fiz um misturador. Aí comprei uma empilhadeirinha velha. A gente foi ganhando cliente, foi pegando macete, né? Foi entendendo, a gente delegou funções, fiquei com alguns setores, meu sócio ficou com os setores dele, né? A gente delegou as funções de cada um, que a gente tá lá diariamente. Separou, né, as funções, legal. Cada um faz seu cada qual, entendeu? Ninguém, nenhum dos dois atropela o outro, né? Não, e é Porque legal porque um ajuda o outro, né? Quando você está com alguém, você tem um parceiro, você tem um sócio, você consegue dividir as responsabilidades, né? O que que cada um cuida, e nisso vocês somam forças para potencializar ainda mais os resultados. Basicamente, cada um ficou com o que faz de melhor, né?
Então, vem dando certo, graças a Deus, é tanto que a empresa tá em ascensão. Está em tanta ascensão que a gente não está tendo tempo e cabeça para saber para onde é que vai. Porque, por exemplo, um cliente muito forte da nossa cidade, que é o nosso maior cliente, está cobrando a gente para fazer uma coisa que ele nunca fez, entendeu? Por ter demanda. E tem fabricantes que fazem aqui na cidade. Ele pode ir lá e comprar. Então, é uma brecha, né? É, mas ele quer comprar, faz esforço, quer comprar de você porque conhece a qualidade, pegou ali a confiança. Isso é muito É, legal. a gente aqui faz de tudo para atender o cliente. Você pode entregar hoje, pode entregar amanhã, dá um jeito. Dá um jeito, tem estoque. A maioria dos clientes aqui, eu acho que é uma carência muito grande, era ter o material, estoque e ter palavra, né? Porque tem fornecedor aqui que tem o material, só que fala que vai entregar e não entrega, porque ele já muda o roteiro lá, a programação da logística deles para atender outra coisa e deixa o cliente de lado. Isso aí que com a gente não, é, vai entregar hoje à tarde, é hoje à tarde. Se faltar funcionário, se um caminhão do Fred não puder vir, a gente dá outro jeito. Chama outro caminhão, paga mais caro, paga descarga, paga muque, mas manda o material. E essa Entendeu? camiseta aí, deixa eu ver É, aí. Aí, o ó, logo da produção. presença, hein? É. Bora da produção, deixa eu ver, levantei, deixa eu ver. Bora da produção. Essa aí, até explicado o segredo. Quem veste essa camiseta aí, dá produção 10 vezes mais. É. Que da hora. Me diz aí, Iago, qual foi o seu maior faturamento depois que você entrou da mentoria? Você que é um cara que começou do absoluto zero. Rapaz, o maior faturamento mesmo foi do mês passado. Foi cento e... Deixa eu ver aqui. 136 mil. 136 mil, que legal, bacana. Quanto tempo que você levou de montar a fábrica até chegar nos seus primeiros 100 mil de faturamento? Um ano, Legal, basicamente. bacana. Cara, e como que você me conheceu? Como que você me conheceu? Como é que foi isso aí? Foi pelo YouTube, né? Eu fui pesquisando algumas coisas lá sobre fabricação de bloco, né? Aí apareceu lá no YouTube. Aí eu entrei no seu canal, assisti os vídeos, né? É, tem basicamente informação sobre quase tudo, né? Aí a gente viu a mentoria, eu fui pro Instagram, né? Seu Instagram lá. Aí fiquei sabendo da mentoria. Meu sócio também acompanhava. Aí a gente entrou pra mentoria. Né? Legal. E em meio a tanta coisa na internet, por que que você decidiu me dar esse voto de confiança e entrar para a mentoria? Foi mais para adquirir conhecimento, né? Porque o conhecimento sobre esse setor, basicamente lá, pouquíssimo, tem alguns fabricantes que falam alguma coisa, pelo menos naquela época, lá em 2021, você viu alguns vídeos de alguns fabricantes, né? Mas que não falava muita coisa, só estava querendo mesmo vender seu equipamento, né? E basicamente dos que falavam de fábrica, sobre coisas da fábrica do dia a dia, era só você que estava falando, né? Hoje a gente encontra algumas pessoas que falam uma coisa ou outra ali sobre a fábrica e não sobre as máquinas, né? Mas naquela época não, naquela época eu pelo menos só encontrei você. Aí depois que eu fui para o Instagram, aí eu vi a mentoria, entrei na mentoria para ver, né, de pé de lá dentro que tinha informações que às vezes no YouTube não tem, né? Legal. E o que que você mais gostou dentro da mentoria? O que que você viu ali? O que que você aprendeu? O que você acha que fez a diferença? Que foi importante para você? Cara, lá, pelo menos para quem começa do zero, né? Por exemplo, lá você vê como que o operador, o colaborador ali tira o carrinho, né? Aquele carrinho manual de garfo da máquina, uma coisinha de você não pode correr, na época, né? Passar um óleo queimado numa tábua. Para quem vai entrar e não sabe, veio do absoluto zero, faz total diferença, né? Que bacana. É isso aí. Tem um acompanhamento, tem a questão dos grupos também, né? Que você conhece o pessoal de outras regiões que estão abrindo fábrica por aí, fabricante menor que você, fabricante do seu tamanho, fabricante gigante, né? Então você tem uma troca ali, um network muito grande. Eu conheci muita gente espalhada pelo Brasil aí por esses grupos,
grupos de WhatsApp, Telegram. Até hoje, na verdade, eu estou nesses grupos, né? Bacana. E te deu um frio na barriga de abrir o seu negócio, né, de abrir a fábrica? Chegou a ter algum. Como é que você venceu esse medo de montar a sua fábrica? Ah, o medo existiu, com certeza. Principalmente na hora que você vai conversar com o contador, você vai conversar com o advogado, que você vê aquela questão de coisa trabalhista, que você vê aqueles trem assim, tudo de imposto, né? Questão dessas coisas. E quando você vai para esse lado aí, bate o medo, dá vontade de desistir na hora. Fora a dificuldade do negócio mesmo, né? Que você, querendo ou não, você tem que saber de tudo que acontece ali na fábrica. Porque quem vai resolver é você mesmo, né? Até você encontrar uma mão de obra que você confie para tocar máquina, tocar manutenção, né, vendas, demora. Então, de início ali é o dono que faz tudo. Aí, no, nos primeiros meses, né, a gente deu uma desanimada, mas não desistiu. Isso A é gente não importante. desistiu, continuou, a gente não vendia, fazia um produto ruim, entendeu? Tomava prejuízo. E quando a gente fazia um negócio muito ruim, a gente não vendia, ficava lá, descartava, ou então já vendia para algum cliente falando que o produto não estava muito bom, que tem alguns que compram, né? Mesmo sabendo que não está lá essas coisas. E fomos vencendo, fomos acertando traço, né? E aí a gente chegou no ponto do traço, chegou no, na operação da máquina ideal, e aí foi alinhando, foi brigando aí no comércio, foi fazendo parcerias. A gente buscou de estar tá fazendo parcerias também com as outras fábricas, não ser rival, entendeu? Então, a gente tem um bom relacionamento com o pessoal do meio aqui na cidade. Legal. E aí na sociedade usa tijolo cerâmico, o povo tem esse costume de usar tijolo cerâmico, isso não atrapalhou as tuas Sim. vendas? O que você me fala sobre isso? Aqui, na verdade, tijolo cerâmico aqui para a gente é lajota. Aqui o forte é lajota, né? Aqui não usa bloco para fazer alvenaria de casa, não. O pessoal usa bloco de vedação aqui só para base de casa, um muro de arrimo, ou então quando é uma construção que precisa de um bloco, uma coisa estrutural, né? Mas basicamente bloco só sai para base de casa, muros e obra estrutural, obra maior, né? É, Mas acaba que o tijolo cerâmico, ele não se torna um concorrente, né? é. É. Aqui não tem essa ciência aí de implantar na cabeça do pessoal para fazer casa com bloco, não. Certo. E o que que você me fala de concorrência? Quando você foi abrir, sua cidade já tinha empresas maiores do que a sua, isso não te preocupou? Como é que você venceu essa concorrência? Preocupa até hoje, né? Porque eu estava conversando com o empresário muito forte lá de Feira de Santana, que tem uma fábrica grande lá, e ele falou que tinha um grupo de investidor que estava vindo para cá com maquinário pesado aí para entrar na região, né? E eu, como um empresário, né, que sou pequeno ainda e sem muito recurso, né, se vir uma fábrica dessa aí focada em, por exemplo, só bloco, com certeza vai ficar difícil para a gente, mas a gente não pode pensar nisso, né? Tem que continuar. Não pode pensar, e já vou te falar uma coisa: sempre tem uma estratégia. Ah, É. cara, Tem um aqui. fabricante, tem um fabricante aqui que é assim, ele tem uns 20 anos já fazendo bloco, fabricando bloco. Só que eu acho que em um ano a gente já chegou no nível dele. E a gente hoje, todo mundo fala que o nosso produto é muito melhor que o dele, né? Inclusive, grande parte dos clientes nossos hoje eram dele, né? E se a gente, né, conseguir crescer do que a gente está querendo expandir nesse ano aí já vai ficar para trás já. Porque, assim, tem duas fábricas grandes aqui, né, que são consideradas grandes. Uma faz de tudo, faz bloco, faz poste, faz manilha, faz galpão, faz pavimento, então eles não conseguem focar em tudo. Por exemplo, eles preferem deixar o bloco de lado, que o lucro é menor, e partir por construção de galpão, de manilha, de pavimento. Então, meio que eles sendo grande, já chegou para a gente que a gente vende mais bloco que eles.
Tem uma outra fábrica muito grande também que vende só pavimento. Eles não querem fazer bloco, não fazem bloco, vende só pavimento. E você imaginava que coisa tipo assim, quando você começou, passando aí aproximadamente 1 ano e meio, você já estaria pensando em montar uma segunda linha de produção? Você imaginou que cresceria tão rápido a esse ponto de coisa de 1 ano e meio aproximadamente, você já está querendo montar essa segunda linha de produção? Passou isso pela sua cabeça? Cara, te contar assim, que eu sempre fui um cara assim otimista, né? Eu não sou assim irresponsável, né? Nem financeiramente, nem pessoalmente. Eu penso muito em dar um passo e planejo. E a gente foi persistente, né? Tá sendo persistente ainda, que tem dia que acho que você também deve passar por isso, que bate o desânimo, né? Você vê, puta merda, né? O negócio só dá errado. Mas no outro dia a gente volta com fôlego de novo para resolver o problema. Mas assim, a questão do empreendimento foi realmente uma aposta que a gente fez, não uma aposta que a gente pesquisou antes, mas que de toda forma foi uma aposta, né? Porque a gente ia entrar para a dificuldade real do negócio. E a gente foi, né, fazendo boas parcerias, bom relacionamento, tanto com o cliente como com o fornecedor, e foi crescendo. Aí a gente foi, né, amadurecendo na cabeça que a gente tinha que seguir etapas. Tanto que ano passado a gente comprou uma empilhadeirinha velha. Essa empilhadeirinha também acaba que gasta, era gás, né? É a gás. Gasta muito gás. E a gente percebeu que precisava trocar, até porque se a gente for, a gente indo para o pavimento, ela não ia aguentar o trabalho, porque o pavimento parte é mais pesado e também tem um fluxo maior. Eu tenho que ficar com ela ligada quase o dia inteiro, tirando pallet da produção, empilhando, carregando caminhão, descarregando cimento. E aí a gente resolveu aposentar ela e comprou uma nova. Isso a gente não nem era nossos planos, a gente estava focado na máquina. Só que acabou chegando no limite que a gente viu que a empilhadeira não ia dar certo. E a gente já está acostumado, né? Que acaba que a mão de obra se acostuma. E aí você voltar para fazer manual não dá certo. Aí a gente investiu na empilhadeira nova. E voltamos agora de novo para o foco da máquina e o espaço. Legal. E você vai ver a diferença que você vai ter tanto na própria operação da empilhadeira, ela é mais moderna, deslocador lateral, facilita os carregamentos e principalmente consumo. Para mim foi algo em torno de 50% consumo de combustível. Não é? Isso. Eu fiz os cálculos que o fabricante fala que faz por hora. É realmente é 50% de economia. É, para a gente aqui está sendo ótimo, coisa nova, fantástico, muito bom. E Está dando muito bom. até a equipe fica animada, igual a empilhadeira chegou hoje, a equipe já fica todo mundo alvoriçado lá, né? Com equipamento novo. É bem por aí. Cara, que massa. Mas e aí, Iago, você acha então assim que valeu a pena ter entrado na mentoria lá atrás? Ah, com certeza, com certeza. Conhecimento é investimento, né? Tem que investir no conhecimento para depois o conhecimento te dar o retorno. Não adianta você entrar sem saber para onde é que vai, né? Que legal, cara. E para quem está em cima do muro, na dúvida se deve entrar para a mentoria ou não, o que que você tem a dizer para essas pessoas? Se realmente quer dar certo, né, no negócio, tem que buscar informação, tem que buscar conhecimento. E conhecimento verídico, né? Às vezes você acha que está buscando um conhecimento, uma direção, mas está indo para o lugar errado. Então, você tem que fazer uma pesquisa, tem que conversar com pessoas do meio, tem que chegar, né? Mais ou menos ali na direção, encontrar, por exemplo, igual eu encontrei a mentoria, eu vi que eram as informações que eu precisava saber. E você não pode ter medo, você tem que investir. Tem que investir porque a informação certa te leva bem mais longe. Show. Que massa, cara. Valeu esse demais aqui esse bate-papo nosso aqui, né? É muito bacana pegar esse feedback com alguns de nossos alunos. É um valor muito grande que eu tenho e, cara, te desejo todo sucesso do mundo nessa nova etapa que você está entrando, né? Eu costumo falar, quando você chega nos 100 mil, não para por aí. Aí vem um novo patamar, né, que você está entrando.
Porque o empreendedorismo é isso, cara. É, o negócio não tem limites. Não tem limites. E parabéns pelo seu resultado. É, eu ainda tô longe ainda. Obrigado, mas eu já tô longe do que eu quero. Isso aí.